Olha só esse Tiranossauro Rex aqui. Já quer pegar a gente? Vou passar por cima aqui, ó. Já passa. Não! Ele eliminou o meu amigo! Oh, maldito! Não, ele vai me eliminar! Ah! Nossa! Socorro, eu tô cansado. Não posso errar o pulo agora. Onde é que ele tá? Ele tá comendo ali, velho. Nossa! Monstro! Toma aqui pra ti, ó. Eita, vamos subir aqui. Ai! Ai, quase! Caraca, velho. Agora eu vou ter que deitar aqui. E ele quer me pegar ainda. Olha só, olhando. Me mandou uma ameaça. Aqui pra ti, ó. Não tenho medo. Ai, T-Rex é complicado. Porque, né, a gente tem alguns problemas com mordidas. É mesmo, é? Olha, tá ali agachadinho. Vou pular pro outro lado, vamos lá. Foi. Ele tá aqui, ó. Olha só. Rex, Rex, meu caro Rex. Que coisa horrorosa! Aqui pra ti, Rexinho. Vou lá pro outro lado agora. E ele tá comendo. Não tá nem aí. Tá, vamos ficar bem aqui e descansar. Eita, sério, que perigo. Agora esse Rex vai ficar rondando. Opa, chegou outro Rex ali, ó. Da mesma cor ainda. E tá mandando um sinal da cabeça, ó. O outro mandou um sinal da cabeça também, o outro respondeu. Ah, não creio que eles fizeram amizade. Sério isso? Não fizeram não! Tá indo pra cima, ó! Muito bom! Vai pegar! Aí, mordeu! É isso aí, vai, Rex! Qual que é? É aquele mais... meio que... tem uma tonalidade vermelha. Ó, ele quebrou a perna. Não, acho que o nosso Rex vai falecer. Eu não acredito nisso. Não creio. Não, Rex! Você consegue! Quebra a perna dele pelo menos! Aí, ó, boa! Aí, tá mordendo! Boa, cara! Não, perdemos! Nossa, me deu um grito ali. Eu tô ouvindo outro Uta aqui do lado. Olha, ele vai deitar e o que eu posso fazer? Aí, ó, perfeito. Vamos ali. Bora, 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 bora. Aí, morde, morde. Não vamos deixar ele deitar. Aí, não vamos deixar ele deitar. E tá com a perna quebrada. Não vai deitar não, amigão. Assim que tu deitar, eu vou pra cima. Ó, tá violento. Ih, tá brava. Aqui, ó. Não quer nem deixar da carcaça, ora. Cadê o outro Uta? Ó o Uta aqui. Isso aí, Uta. Ah, mandando amizade. Ele me... Nossa, que traíra. Eu acho que escutei alguma coisa por aqui. Mas peraí, eu tô enxergando daqui, ó. Parece ser um alossauro lá embaixo. Ih, rapaz. Alinho. De repente a gente pode caçar. E olha, tô vendo aqui uma luta de Rex e Giga aqui do lado. E escutei o Tiranossauro Rex aqui também pro lado. No caso, pra lá. Olha eles brigando, ó. Já era. O cara conseguiu deitar o T-Rex. E aí, como é que tá? Batalha frenética, hein? Vida é longe. Vamos deixar esse Giga aí porque ele já teve problemas demais. E olha ali, ó. É um alossauro e lá atrás tem o Tiranossauro Rex. Sabia que tinha escutado o Tiranossauro Rex. Tá, vamos deixar o cara saboreando ali a vitória dele. Deixar que ele giga. E o Alo parece que tá querendo me caçar, pelo visto. Quer me caçar mesmo, Alo? Mas você tem certeza disso? Que pra ti, cara. Não tem problema em ter pegado. Ia! Opa! O que, que tu quer, Alo? Mandou amizade? Ah, beleza então, né? Será que eu confio? Eu lembro de um cara que atacou da própria raça. Amigo, amigo, amigo. Isso, tá. Vou ficar meio afastado. Oh, Giganotossauro. Mais um Giga. Então eu vou ficar com esse Alo aqui. Vou dar amizade pra ele. Sou uma... oh, oh, opa, ameaçou? Será que ameaçou mesmo? Vamos ver. O que vai acontecer, será? Ou é amizade? Ah, não. É amizade. Beleza, então. Vou aproveitar até e comer a carcaça aqui da vitória. Olha ali. Oh, você viu o cara atacando o Oro ali, ó? Loucura é essa? Tá, beleza. Comi aqui.
O Alo também tá comendo, só que ele tá comendo a grama. E o Gig aqui tá bem ferido. E opa, tem um Tiranossauro Rex lá, ó, que tá vindo pra cá, aliás. Será que a gente vai ter uma batalha? Ah, não, o Giga caiu. Nossa, coitado. Giganotossauro faleceu. Faleceu. Não aguentou a batalha contra o Tiranossauro Rex. E falando em Tiranossauro Rex, tá vindo o Rex aqui. Ele tá olhando pra gente. Ele tá olhando pra gente. Vai querer lutar? Qual que foi aqui, ó? Ó. O Rex deu uma olhadinha pro Alo. Então, amigo ou inimigo? Eu quero guerra. E aí, qual é que é? Mandar uns códigos aqui de amizade. Uns F. Umas amizadezinhas aqui, uns grunhidinhos. Ó, o T-Rex tá... Eu acho que o T-Rex queria eliminar o Giga, mas ele faleceu antes. Beleza. Tá, vamos ficar com esse T-Rex aqui, ó. Vou deitar, o que é muito perigoso, ó, o Alo chegando. Mas o Alo parece de boa. Não, Alo, por favor, não me ataca, cara. Ah, deitou, ó, que bonito. Vou deitar mais do lado dele. Mais aqui, ó. Perfeito. Aí. Que isso, cara? Fica aí. Queria deitar até lá. Ah, tá. Deitou. Eu acho que ele se levantou sem querer. Acertou. Ih, opa. Saiu correndo pra lá. Será que tem algo ali? Vamos ver. Ou ele pulou? Ué? O Rex pulou, cara! Eu acho que o Rex pulou aqui. Não tenho certeza. Vamos ver. Ó, caraca, eu também. Não. Ali, ó. Por que que o Rex pulou? Cara maluco, viu isso, Alossauro? O cara deu um mau pulo na água. Eu achando que ele tinha ido pra lá, mas não. Deu uma mordida ali ainda. Tá, vamos atravessar e voltar para as nossas carcaças, que aliás agora a gente tem um monte. Giganotossauro, Tiranossauro Rex. Até o Alo tá faceiro já. Não. Eu decidi me afastar um pouquinho do Alossauro, deixar ele com as carcaças lá. E tô indo agora em direção ao laguinho que tem aqui embaixo para ver se tem alguma coisa pra gente caçar. E... Pera aí que eu acho que eu tô escutando o Alo, acho que é o Alo. O Alo resolveu me seguir? Cadê ele? Aqui, ó. Ah, ali tá ele, ó. Mandar amizade. Aqui, Alo. Tô aqui embaixo, velho. Tá perdido aí? Ó, o cara. Cara, eu acho que tá perdido, velho. Eu achei que ele ia ficar nas carcaças, mas não. Acabou me seguindo. Lá tá ele, ó. Ó, tá subindo. Isso, vai embora então. Fica aí com as tuas carcaças. É hora de dar tchau. Tá, eu só vou averiguar aí. Pode ficar aí, Alo. Não tem problema. Vamos subir aqui. Descer, na verdade, né? Porque a gente tava na colina antes, então a gente tá descendo, tá subindo. Beleza. Mas pelo que eu tô vendo, já não tem nada aqui. Tá um deserto. Realmente, de fato, estamos sozinhos. Só eu e o Alossauro e as nossas carcassitas. Aqui. Espino. Caraca, véi. Essa não. Ó, e o Alo gritou socorro de lá de longe. Ali tá um espino. Ah, é um espino filhote. Olha só. Espininho filhote, véi. É macho. E aí, espininho? Qual é que foi? Mentiu, cara, não ataca, por favor. É amigo. Ó, mandou amizade, ok, beleza. Eu achei que ia estar deserto aqui, mas até que não. Tem pelo menos um espinossauro. E o Alo não para de gritar, velho. Deve estar sendo atacado lá, não é possível. Mas ele se vira. Alo, tá ele. Vocês viram o que eu vi? Vocês viram o que eu vi? Deixa eu voltar aqui pra olhar. Eu sobreviveu ainda, cara. Eita. Ah, não, peraí. Olha ali ele, ó. Ele tá descendo. Caiu de novo. Ah, dessa vez ele não sobreviveu. Sobreviveu. Caraca, ele sobreviveu, velho. Ele tá mordendo aí. Calma, cara. Ô, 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 ô. Ele tá mordendo. Tá loucaço. Que isso? Vamos ver se ele vai querer me atacar. Ó. Ih, qual é que é, cara? Tá nervoso? Tá nervoso. Aqui pra ti, ó. Aqui pra ti, ó. Ó. Você fala demais, amigo. Acabei de me aborrecer. Ó. Ó. Ah, ele tentou morder. Não acredito. Cara, que traidor, velho. Ah, não. Toma essa. Mordida nas costas mesmo. Nossa.
Eu fiquei junto com o cara e ele tentou me morder. Vocês viram? Eu passei ele perto da boca dele só pra ver se ele ia atacar ou não. Em quem faz meu parceiro chorar? Nossa, não. Sério. Cansei, vou embora agora, na moral. Vamos vazar, vamos deixar aquele espino ali também. Tá ali na água desfrutando. E esse alossauro aí, vambora. Valeu a todos, então a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal. Caso ainda não seja inscrito, grande abraço a vocês. Tudo de bom? É isso então. Valeu, até mais e tchau. Vou embora. Vou vazar daqui. Mas antes eu vou ter que descansar. Tô cansadão. Deitar aqui embaixo da árvore, meu. With the